Estamos em condições adversas com uma nuvem que está a passar aqui no aeroporto há horas a descarregar água. Eu tenho que estar a limpar a lenta câmara de 30 em 30 segundos, como vai ser o caso agora, porque de facto já nem se consegue quase ver os aviões. Vamos ver o que é que conseguimos fazer, porque de facto as coisas não estão fáceis. Muita água, muita umidade, muito cinza e vento.
está tudo em um ponto. É, tens primeiro uma chegada e depois uma partida. Olha aí, olha.
freguesia do Monte. Na freguesia do Monte. Aqui na Colmeia é o quê? Lá vai, lá vai Costa. Vocês depois sejam. Vocês depois quiserem ver bem capaz. Amanhã. Atlântico da Madeira. Mas é no Facebook TV Atlântico. Mas é no Facebook. O Facebook do grupo. Basta escrever. Eu tenho no YouTube quase 3 mil vídeos da Madeira. Vocês podem ver onde quiserem, é só procurar para mim. Porque nós aterragens perigosos, não? Tem alguns, que eles vêm aqui aterrar os barcos, outros com o assim.
tentar chegar ao outro. Vamos ver este para João Tomão. Thank you.
open doors. Yes. It's open. Monday we can go. Is it Eva? Eva? Brilliant, looks better. This room you don't get from members. Someone from a Derva Mile, while my car standing, someone has smashed it. No, let me test it. And it's gone. And I have only. The car is O papa virou a câmera.
Aí eu trago bota. Bota. Para que